Pessoal, olha, o verão está aí, tudo muito colorido, tudo muito florido, né? As mulheres todas lindas, elegantes, de vestido, de macacões. Pois é, e pensando nisso, a loja Iniciativa, aqui do Parque Shopping Filena, lançou uma mega promoção para você acrescentar mais um look aí no seu guarda-roupa para o verão de 2016, ok? Olha, gente, os lindos vestidos e macacões por apenas R$139. É um mais lindo do que o outro, viu? Vamos conferir comigo? Olha só, confere só comigo os lindos macacões que estão com preços especiais aqui na loja Iniciativa. Olha, esse aqui já é meu, mas você pode vir porque tem outros modelos com outras estampas, com outras cores também, ok? Agora confere só comigo também na bolsa, porque está com preço especial por apenas R$159, por apenas, viu? R$159. As calças floridas, os vestidos também, todos floridos, todos coloridos, de várias estampas, de vários modelos, de vários tamanhos, tá? A saia longa e também o cropped, estão usando bastante, a saia que tem um rachado, né? Na lateral, que deixa a mulher toda sensual. Pois é, com preços especiais aqui na loja Iniciativa. Vem correndo aproveitar, então atenção você aí, assistindo na telinha as novidades. Os lindos looks aqui na loja Iniciativa tem, ok? Olha só, confere só comigo mais este modelinho. Gente, são vários modelinhos, né? Não dá para mostrar todos. Olha só, dá só uma olhada aqui, ó. Olha na quantidade de modelos, é. Tem rosas, tem laranja, tem azul, tem estampados. Vários modelinhos e macacões e vestidos com preços especiais aqui na loja Iniciativa. Loja Iniciativa você já sabe, né? Aqui no Parque Shopping Vilhena. A loja está linda, maravilhosa, toda enfeitada e ó, com muitas novidades e promoções para você vir correr e aproveitar.